Irmão Wendy e a história da pintura. Quando um país tem um grupo de excelentes pintores, todos querendo chamar atenção ao mesmo tempo, você tem uma época dourada da pintura. O que faz isso acontecer? Nós não sabemos. É um acontecimento realmente anormal. Para um país ter um, já é bem raro. Mas no século XVII, não menos que 3 países tiveram uma época dourada. Espanha, França e talvez principalmente aqui, nos Países Baixos. Na Holanda, ficou espantado ao descobrir que todos tinham pinturas em suas paredes. Padeiros, açougueiros, artesãos de castiçais. Mas ele ficou ainda mais espantado com a extraordinária qualidade dessas pinturas. Cada artista tinha sua própria especialidade. O que o freguês queria? Alguns queriam paisagem, aquela glória especial da Holanda resgatada do mar. Alguns queriam olhar com a satisfação de posse a grande riqueza de suas mesas. Outros, talvez protestantes holandeses, achavam bem mais prazeroso contemplarem a luz e o espaço do interior da igreja. Mas a vida holandesa não era sossegada. Havia camponeses se deleitando com animada vulgaridade. E não camponeses, tendo banquetes igualmente vulgares e animados, mas mais caros. Parte da celebração era um retrato de um grupo. E quem melhor do que Frans Hals para elevar um ego embriagado? Seu cavaleiro risonho é uma das imagens mais conhecidas na arte. Esse bem-sucedido holandês, radiantemente convencido, tão certo de que nós ficaremos tão impressionados quanto ele, com suas roupas vistosas e seu bigode sedutor. Artistas holandeses não eram grandes viajantes. Sempre eram associados a cidades individuais. Nós pensamos no jovem Vermeer e nós pensamos em Delft. Delft não era uma das grandes cidades holandesas, mas ela era bonita e Vermeer viveu lá a vida toda. Ela deu a Vermeer tudo o que ele precisava. O que Vermeer adorava era um cômodo modesto, com a luz entrando pela janela e alguém, uma mulher, em pé, sozinha. Ele pintava constantemente variações disso, e elas eram sempre imensamente calmas, o que é realmente surpreendente porque ele morava numa casa bem pequena, com a esposa dele, 11 filhos e sua sogra. Um ambiente muito barulhento. E contudo, apesar disso, ou mais provável, por causa disso, ele sempre pintava silêncio, sossego e luz. Os artistas precisam ser explicados. Às vezes, as pinturas têm significados ocultos, mas com Vermeer é só preciso olhar. Você pode falar dessa pintura, a mulher lendo uma carta. Você pode dizer, eis uma mulher grávida, ela está lendo uma carta com muita atenção, provavelmente do seu amado distante ou marido, e lá está o mapa atrás para nos dizer que ele partiu numa daquelas grandes viagens holandesas de exploração. E isso não é incorreto, mas seria como falar para preencher espaço, porque a pintura não trata disso. Não é isso que nos comove, o apuro humano dessa mulher. O que poderia ser
menos interessante em si do que uma parede branca comum. E, contudo, veja como é magicamente bonita. A luz é a única protagonista dessa pintura. E na nossa época, uma época barulhenta, uma época que gosta de muita conversa e atividade, como precisamos de alguma coisa assim, cheia de paz contemplativa, que apenas diz fique quieto. E você pensa no moinho de vento, e isso é realmente extraordinário. O maior pintor holandês era filho de um moleiro. Rembrandt tinha uma mente espantosamente inventiva e original. Os grandes Rembrandts são inesquecíveis. Não é surpreendente ele ter alcançado o topo rapidamente. Maior pintor, maior cidade. Ele foi para Amsterdã. E lá ele teve a sorte, ou a esperteza, de se casar com Saskia, uma jovem mulher muito rica, embora um tanto sem graça. Parece que Rembrandt não tinha bom senso em relação a dinheiro e gastou a fortuna de sua esposa com imprudente entusiasmo, comprando uma mansão e a mobiliando com um luxo extravagante. Mas depois, tudo desmoronou. O dinheiro acabou e Saskia morreu. Talvez a tenha amado, claro. Quando ele a esboçou no leito de morte, ele o fez com grande compaixão. As encomendas minguaram, suas dívidas aumentaram e ele foi à bancarrota. Seu único filho que sobrevivera morreu e ele enfrentou uma empobrecida e o que poderia ter sido trágica velhice. Mas Rembrandt permaneceu Rembrandt, resolutamente com autoconfiança e ciente de sua genialidade. E também havia um consolo humano, sua amada Hendrika. Ele a pintou repetidas vezes, sempre com a intimidade de profundo conhecimento, ou como ela mesma, ou como uma personagem, numa das histórias com as quais ele se deleitava. Essa é uma pintura que somente Rembrandt podia ter pintado. Um poeta disse uma vez sobre sua amada que alguém quase diria que o corpo dela meditava. E eu acho que é isso que temos aqui. A história de Beth Sabá. A linda mulher judia que estava se banhando no telhado da casa e o rei Davi a viu, se apaixonou e mandou uma mensagem pedindo-lhe para dormir com ele. Mas ela era casada com um dos generais do rei Davi, Urias, o hitita. E esse é o momento quando ela acaba de receber a carta e ela está vivenciando inteiramente o que significa ser tentada. Ela está segurando a frágil carta da tentação na sua forte mão feminina. E aos pés dela está a criada hitita secando seus dedos, símbolo do marido dela e de sua adoração. O olhar no rosto dela nos diz tudo. Aquele olhar indescritível, meio triste, meio suave, meio que sorrindo para si mesma. Esse não é apenas um momento crucial para Beth Sabá pessoalmente, mas para toda uma nação, o povo judeu. Porque o filho que nasceria dela e Davi seria o grande Salomão, o maior rei que eles tiveram. E Rembrandt, de algum modo, nos faz entender isso. A complexidade de ser humano, de ter de fazer escolhas solitárias que afetarão não apenas a nós, mas outras pessoas que talvez nunca conheçamos. E essa profundidade, essa consciência da vulnerabilidade humana e força humana são a assinatura, creio eu, de Rembrandt. É difícil imaginar algum rival para Rembrandt. Mas, ao sul, a
Espanha também estava aproveitando seu maior momento, outra época dourada. Havia um ditado na Espanha: pense no pavor e pensará na corte. E que corte! A mais poderosa da Europa, toda hierarquia e severidade. Tudo centrado no rei, cujo senso de sua própria dignidade o proibia de sorrir em público. Uma figura temível, que poderia fazer ou destruir reputações e cuja aprovação era esperada por artistas nervosos. Mas esse rei, Felipe IV, tinha um amor genuíno pela arte. Ele tinha um monte de pintores na corte, mas entre eles, outro jovem rapaz, que ele percebeu que não era só um grande pintor, mas de fato um dos maiores pintores, aliás, o maior pintor que o mundo já viu, Velázquez. E ele pintou a maior pintura do mundo, um pedaço da vida na corte real. Que acho espantosa. Como explicar esse impacto, essa incrível impressão de que estamos mesmo lá, no ateliê de Velázquez, naquela manhã ensolarada na Espanha? E as damas de honra trouxeram a pequena princesa, aquela criatura prateada e dourada no meio, com sua comitiva e seus companheiros, os anões, de quem a corte espanhola ria. Mas Velázquez não ri. Ele pinta todos, incluindo aquele cão maravilhoso, com o mesmo interesse respeitoso. E ele os pinta tão soberbamente, apenas algumas pequenas pinceladas, que de longe se tornam prateadas, douradas, rosadas e alouradas. E aí, enquanto olhamos, vemos que a criança real não é o principal. O principal é alguém que, na verdade, não está na pintura. O rei com sua rainha refletidos ao fundo. Tão importantes, que mesmo embora eles não estejam fisicamente lá, eles dominam. Mas onde eles devem estar em pé para serem refletidos é mais ou menos onde nós estamos em pé. E todas essas pessoas estão olhando para nós. E eu acho que isso é parte do envolvimento que sentimos, de que estamos envolvidos com o rei e a rainha, porque estamos em pé na mesma posição, e embora não fisicamente, mas estamos lá. E é claro o que quer que o rei e a rainha pensem. Quem está no controle é Velázquez. Em pé lá, maior que qualquer outro. E o fato dele estar em pé tem para ele um significado pessoal. Porque apenas um nobre podia ficar em pé na presença do rei. Mas para nós a importância é o que ele vai fazer em pé lá. E o que ele vai fazer em pé lá é realmente realizar um tipo de milagre. Porque ele vai parar o tempo. Então, num certo momento, o majordomo sairia por aquela porta e a pequena princesa pegaria a xícara. Mas Velázquez, ele perpetuou isso, ele sempre estará lá. E nós sempre estaremos nele, também escapando da repressão do tempo. A época dourada francesa, curiosamente, não aconteceu na França. Ela aconteceu em Roma. Dois franceses que vieram para cá e ficaram foram Nicolas Poussin e Claude Lorrain. Ambos tiveram uma época dourada em relação ao que eles escolheram pintar e ao modo como eles pintavam, porque eles se apaixonaram pelo mundo do passado, o mundo clássico. Poussin amava Roma. Ele era um erudito. E em Roma ele achou a liberdade para pintar o que ele queria, para seus amigos eruditos. Sem nenhum rei, sem patrão, sem instituição, ele era sua própria instituição. Poussin era um artista.
artista espantoso. E é surpreendente que ele até se dignou a pintar um autorretrato. Certamente não era vaidoso. Olha aquele nariz grande e carnudo e olhos secretórios. Um rosto racional. Contudo, embora ele se aprisione naqueles grandes retângulos das telas dele, ele o faz para estar a sós com sua musa, a linda jovem mulher, um símbolo da pintura em si. Poussin era o mais intelectual dos artistas, mas também o mais poético. Nós perdemos o fôlego diante da pintura de Rebeca e Eliezer. Isso era realmente uma coisa predileta de artistas, mas só Poussin entendeu o sentido fundamental. É a história do Velho Testamento de Abraão, que tinha ido para longe e estava vivendo entre os pagãos e queria uma esposa para seu filho Isaac, da antiga nação. E ele enviou Eliezer, seu criado, para achar uma garota. E o pobre Eliezer, tendo essa responsabilidade, resolveu que quando chegasse, ele iria até o poço onde as mulheres estavam e pediria um pouco d'água. E veria se alguém teria bondade de também dar água a seus camelos. E foi exatamente isso que Rebeca fez. E aqui você vê o aliviado Eliezer apresentando a joia de noivado e Rebeca, muito séria, pensativa, ponderando se ela vai dar esse enorme passo. E as expressões de cada rosto são diferentes. Há aqueles que não percebem o que está havendo. E há essa garota que está totalmente atordoada com isso, tanto que ela nem repara que está derramando a água. E também há uma moça bem cínica, adoro ela, de rosa e verde, que está dizendo que ela realmente conhece os homens e nada de bom irá resultar. E uma garota um tanto triste atrás, que se sente que gostaria que uma coisa dessas acontecesse com ela. Mas não é um namorado que está chegando, é um emissário, um mensageiro. O rosto dele está na sombra porque ele não tem importância. Ele é aquele que coloca diante dela uma escolha moral. Ela depositará sua confiança nessa instituição chamada casamento e deixará esse mundo caloroso, bonito e confortante das amigas e irá para o mundo dos homens e aquele mundo está atrás. Aquele austero, arquitetural e sólido mundo no qual ela ainda não viveu porque é uma moça solteira na casa do pai. E agora eles querem que ela se submeta à autoridade de outro. E até mais que isso, você pode ver lá um mundo distante, porque ela não vai viver na cidade dela. Eles querem que ela vá para uma região distante e viva lá. E acho que o que Poussin está tentando mostrar é que um relacionamento, um casamento, deve ser baseado na confiança. Quase uma confiança cega. Eliezer tem de mostrar confiança em acreditar na intuição dele, que uma garota que é boa para camelos vai ser boa mãe e esposa. Mas que confiança para a jovem, deixar tudo o que ela conhece e ir para bem longe. Desejo de um mundo perfeito, de luz do sol dourada e beleza, perdido para sempre, era principalmente acentuado no outro grande francês, Claude. O que ele viu nas planícies onduladas de Roma o inspirou a criar um mundo de mitos e poesia, os quais ele retratou em paisagens idílicas. O que é real? O que é imaginado? Para Claude, não havia diferença. Se você não entende muito de arte, e a maioria de nós não entende, então Claude é bem confortante porque você quase sempre pode reconhecê-lo. Haverá uma grande paisagem luminosa se estendendo para o infinito e haverá construções clássicas
E haverá alguma coisa acontecendo no meio. Bom, essa alguma coisa não é qualquer coisa. Digo, não serão aldeões num piquenique. Será alguma coisa bíblica ou mítica. Mas você tem a sensação de que isso é realmente só um pretexto para o esplendor da paisagem. Agora, esse Claude em particular é um de seus maiores trabalhos. E aqui, acho, você vê a importância. O título dessa pintura é Tome Fôlego. Paisagem com o pai de Psique no sacrifício no templo de Apolo. E é sobre uma fábula grega, na qual um pai estava muito ansioso quanto ao casamento da filha e vem perguntar aos sacerdotes de Apolo e ele recebe uma resposta confusa e misteriosa. Então, todos estão lá, naquela ilha de luz no meio, ansiosos, reunidos, discutindo. E também lá estão as moças carregando oferendas e a bezerra vindo ser sacrificada e aqueles grandes templos gregos avolumando-se atrás. Mas olha aquele templo, olha a folhagem no alto, veja como está sendo engolido pelas árvores. Toda essa atividade humana e as construções humanas são tão insignificantes comparadas à imensidão pacífica da natureza ensolarada. É isso que irá durar. Nós sempre queremos em nossas vidas estabilidade, paz e beleza. E isso está lá, diz Claude. Está ao nosso redor. Essa é uma paisagem idealizada. Ela não era realmente assim, mas é bem verdadeira. Com aquela luz suave e a impressão de termos realmente olhado para a água cintilante e as árvores para apenas nos fazer, pelo tempo que nós olhamos, acreditar.